Na tela branca ao centro, o título em braille em letras pretas pisca. Um novo olhar. Olá, eu sou Cláudia Feitosa, pianista da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Vamos dar início à terceira videoaula do projeto Um Novo Olhar. Estou na sala da minha casa, sentada ao teclado. Atrás de mim tem uma parede branca, lisa. Estou vestindo uma blusa estampada vinho. Tenho 52 anos, cabelos lisos, pretos, olhos pretos e uso óculos. E nesse terceiro vídeo, continuarei falando sobre os padrões de acompanhamento, com o intuito de auxiliar aqueles que acompanham o coral infantil e aqueles que recebem partituras sem acompanhamento de piano. No último vídeo, eu exemplifiquei como tocar balada e agora vou tocar a peça do Trenzinho do Caipira, onde eu vou mesclar tudo o que foi falado no outro vídeo sobre como acompanhar uma balada, com acordes fechados, com acordes arpejados, tanto na mão direita como na mão esquerda, com acordes fechados na mão esquerda e melodia na mão direita. Então, temos o seguinte resultado. Vocês podem ver, nós podemos colocar todas aquelas variações que eu exemplifiquei no vídeo anterior numa mesma peça. Podemos fazer aquilo que eu falei com o acompanhamento da mão esquerda. Fundamental, quinta do acorde, terça, uma oitava acima, funcionando como décima. Ficaria assim, a mesma peça, o Trenzinho do Caipira. Acompanhamento, ele serve também e pode ser mesclado para você acompanhar balada, uma canção. Você pode colocar essas variações em outros estilos, porque são umas variações básicas. E nós temos aqui também o exemplo que eu dei no outro vídeo, que foi o Nesta Rua. Improvisei mais em cima dessa peça com aqueles elementos que já foram falados anteriormente. Agora temos que ver e tomar cuidado com a improvisação para não sobressair as vozes das crianças. Então a nossa improvisação, nossa criação de acompanhamento tem que estar atenta ao resultado, porque em primeiro plano é o coro,
E segundo plano é o acompanhamento. Então a gente tem que estar bem ciente, se ouvindo e ouvindo o coro, para não sobrepor o resultado do coral. Porque às vezes eu posso fazer um improviso maravilhoso aqui, pianístico, e sobressair mais do que o coral. Aqui a gente está como função de acompanhador, a gente vai caminhando junto com o coro, não além do coro, como solista, né? Vou apresentar para vocês uma coisa nova, que é como que a gente acompanha um baião. O baião, ele tem alguns padrões. Pode ser assim, essa escrita é semínima pontuada, colcheia ligada a uma mínima. Quem quiser ter mais uma visualização melhor do que eu estou falando, isso vai estar escrito no livro, que será lançado também nesse projeto No Novo Olhar. Eu vou estar escrevendo lá também sobre acompanhamento de coro infantil. Podemos também, no baião, fazer um acorde parado e deixar somente o baixo se movimentando. Essa é mais uma forma de acompanhar o baião. Então, naquele acompanhamento básico, aquele padrão, eu vou tocar uma peça que eu só quero um xodó, é um baião. Para ficar mais fácil, para quem não é acostumado a acompanhar um baião, eu coloquei somente a melodia na mão direita e os acordes, posição fundamental, na mão esquerda. Ciranda, eu também fiz esse tipo de acompanhamento. A ciranda que eu coloquei no primeiro vídeo. Acorde fechado e nesse ritmo. Variar isso colocando a melodia na ponta e fazendo acordes na mão direita também. Eu monto o acorde, ó, acorde de Fá maior, só que a melodia tá na ponta, então eu consigo fazer a melodia na ponta do acorde, então ela é ressaltada aqui. Ok, é bom ressaltar que todo acompanhamento feito assim, criado pelo acompanhador, tem que estar de acordo com a proposta do regente. É sempre bom que acompanhador e regente tenham uma parceria,
que eles conversem sobre o resultado e os objetivos que eles querem chegar com o coro. Então, no momento que o regente passa a música, o acompanhador cria o acompanhamento e leva o regente para ver se está adequado ou se quer que mude alguma coisa, porque afinal de contas quem vai conduzir é o regente. Então, essa parceria regente-acompanhador é fundamental para o sucesso do coro infantil. Até o próximo vídeo.